dela do dia é o 2.4 litros Tiger Shark Flex com tecnologia Multi-Air que estreia na Fiat Toro. Esses motores Tiger Shark, tanto o 2.0 lá do Compass, quanto esse aqui, o 2.4, que estreia agora na Toro, eles têm uma característica peculiar. São motores novos, recém-lançados, foram desenvolvidos lá nos Estados Unidos, são fabricados no México e a característica principal desses motores é o baixo nível de ruído, o baixo nível de vibração. São motores desenvolvidos, pensados para oferecer conforto para o motorista e para os ocupantes. Por exemplo, o bloco é todo em alumínio para reduzir o peso e todas as peças foram desenvolvidas, o bloco todo foi montado com o mínimo de espaço entre uma peça e outra. Ou seja, sem espaço não tem vibração, não tem como chocar uma peça na outra, isso gera conforto. Esse motor também passou pelas mãos da engenharia da Fiat aqui no Brasil para receber a tecnologia Flex. Ele dispensa o tanquinho auxiliar para a partida frio e ele conta também, ó, com a tecnologia Multi-Air. O Multi-Air chega à sua segunda geração, é a tecnologia de comando variável de válvulas que atua na admissão. Ela passou por melhorias também pensando em reduzir nível de ruído e vibração. O virabrequim desse motor também é especial, ele é ultra rígido, também pensando na mesma coisa, com o mesmo objetivo, reduzir nível de ruído e vibração. E eu já comprovei na prática, já andei no carro, é muito silencioso e zero de vibração. O Tiger Shark 2.4 litros Flex desenvolve potência máxima de 186 cavalos de potência a altos 6.250 giros. O torque máximo no etanol é de 24.9 kg de força, alcançado a 4.000 rotações. Porém, 90% da força do motor, do torque, já está disponível em baixas rotações a partir de 2.000 giros. Ou seja, na prática, você pisou no pedal do acelerador, 90% da força do Tiger Shark 2.4 litros já está disponível. E olha que são quase 190 cavalos de potência. É fôlego que não acaba mais. Eu não sou daquelas consumidoras que prioriza muito o desempenho. Eu acho que a grande maioria dos consumidores, 95% dos consumidores, não chega a utilizar a potência máxima que um carro oferece. Isso eu estou falando de maneira geral. Mas tem aquelas pessoas que fazem questão sim de desempenho, são essas pessoas que vão sair lá do motor 1.8 e vão migrar para esse aqui 2.4, realmente o carro esbanja desempenho. Além dessa faixa aí de consumidores que prioriza desempenho, a Fiat está mirando, lógico, é nas versões flex das picapes médias. Quando a gente compara, por exemplo, com as picapes compactas, esse motor aqui, na Toro, ele é 5 a 10% mais gastão. Ou seja, quando você compara com as compactas, eu acho que é uma diferença muito pequena, porque a gente está falando aqui de um carro de outro porte. Ele oferece outra pegada, muito mais espaço interno do que uma picape compacta, sem falar na versatilidade das quatro portas. E quando você compara com as picapes médias, que é com essas que essa versão 2.4 Tiger Shark vai brigar de verdade, gente, aí não tem para ninguém. Essa versão aqui, 2.4 Flex, é a mais econômica. É a que consome menos combustível quando você compara com os rivais diretos de picapes médias com motores Flex. De acordo com o Inmetro, a nova Toro 2.4 Flex é nota A em consumo de combustível, como eu falei para vocês, a mais econômica entre as picapes médias. Na cidade, rodando com etanol, o consumo fica em 5,9 km por litro. Na estrada, em 7,4. Agora, se você abastecer com gasolina, na cidade, o consumo fica em 8,6 e na estrada, em 10,8 km por litro. É ou não é econômica?
uma picape de 1.700 quilos, com a potência e o torque que ela oferece, está de bom tamanho. Bom, gente, o visual é aquele que nós já conhecemos da picape Toro, que foi lançada aí no começo do ano. Visual ousado, a Fiat ousou e deu certo. Visual aprovado, a Toro é um sucesso de vendas. Caiu no gosto do consumidor. Aqui deixa eu mostrar as rodas são aro 16. Nessa versão é uma roda especial que vem para essa versão. Mas as de liga leve são item opcional. A capota marítima agora é item de série nessa versão 2.4 Tiger Shark. E visualmente, na estética, a única mudança que você vai ver é essa etiquetinha aqui, AT9, fazendo referência à transmissão automática de 9 velocidades. Lá na versão de entrada Freedom 1.8, aqui está escrito AT6. Assistiu meu primeiro vídeo da Toro lá na época do lançamento, no início do ano, vale muito a pena. O vídeo ficou nota 10, estourou em audiência. Então, se você pretende comprar uma Toro, recomendo, assiste aqui o meu vídeo de lançamento da Toro, canal Mundo Sobre Rodas. Vou passar aqui uma palhinha, eu mostrei lá no outro vídeo, vou mostrar de novo para vocês. A Fiat também ousou com essa abertura diferenciada aqui no meio. Achei, tá aqui, ó, super levinho, super prático, eu adorei essa abertura. Nessa versão 2.4 Tiger Shark, a capacidade de carga é de 650 quilos, ou 820 litros. Deixa eu fechar aqui, porque eu quero mostrar agora, ó, o vão livre, baixa aqui. Nessa versão, o vão livre é de 21 centímetros de altura. Só relembrando, hein, gente, a Toro conta com sensor traseiro de estacionamento, tem esse acabamento cromado aqui na base do para-choque. A câmera de ré é bem discreta aqui, incorporada na logo da Fiat. A lanterna lindona aqui, adorei essa lanterna. E eu quero mostrar para vocês aqui, nessa picape que eu estou rodando hoje, ela veio com roda 17, mas confirmando, tá, gente, de série. É a roda aro 16, lindona a roda. Destaque para esse charme é mais aqui, ó, das barras de teto com brake light integrado. E aqui no espelho retrovisor, pintado na mesma cor da carroceria, o pisca integrado, todas as maçanetas também pintadas na mesma cor. Tá gostando do vídeo? Então deixa meu like, não esquece de curtir, aproveita e deixa também um comentário. Bom, gente, vou passar rápido também pelo interior, porque eu já fiz dois vídeos da Toro e é muito parecido. O acabamento não é sensível ao toque, aquele soft igual do Renegade, aqui o acabamento já é mais rígido, mas muito bonito. Aqui toda essa parte aqui é em black piano. A tela é uma tela pequena de 5 polegadas, as telas maiores são opcionais. Traz o duplo airbag, mas opcionalmente você pode colocar até 7 airbags. Traz o espelho fotocromático. Esse revestimento do volante em couro é de item de série nessa versão. Traz as aletas para trocas de marcha manual. Vale destacar, tá, gente? Eu esqueço de falar isso às vezes. Quando você quiser fazer a troca manual através da aleta, você tem que lembrar de colocar a alavanca para o lado esquerdo. Não é só acionar a aleta. Ele vai até te obedecer, dependendo da situação, ele vai aumentar ou reduzir a marcha. Mas para que ele realmente fique no comando manual, você tem que lembrar de empurrar a alavanca aqui para o lado esquerdo. Voltou para o lado direito, tá no modo drive, tá no modo automático. Essa versão traz o câmbio, o mesmo da versão diesel, de 9 velocidades.
ar-condicionado de duas zonas, digital, com modo automático, entrada USB, auxiliar e 12 volts. Aqui um porta-copos com acabamento emborrachado. O porta-luvas é aquele que vocês também já conhecem, é o mesmo do Renegade, o mesmo da Toro. O acabamento é simples e conta com iluminação interna, o acesso também é bom. Como destaque, como exclusividade aqui dessa versão, esse botão, esses dois botões aqui, né? Item de série, o Sport, que vai deixar o carro com um comportamento mais esportivo. E o do Start Stop, se você não abre mão de utilizar, não abre mão do ar-condicionado, se você não conseguiu se acostumar com o sistema, você pode aqui desativar e desativar o Start Stop. Temos ainda aqui esse botão, onde você pode também ativar e desativar os controles eletrônicos de tração e estabilidade. Vale lembrar que a picape Toro tem nível elevadíssimo. Quando a gente fala de segurança, falei para vocês dos controles eletrônicos de tração e estabilidade, sistema anticapotamento, até 7 airbags como opcional, sistema Isofix, os 3 apoios de cabeça no banco traseiro, os 3 cintos retráteis, a carroceria ela é toda programável. Em caso de acidente, a deformação é programável, ou seja, evita que a deformação venha para dentro do habitáculo, protegendo assim os ocupantes. Ok, acho que eu fechei, acho que deu tudo. Tem aqui apoio de braço, ele é flexível, né? Ele move para frente e para trás. Não é muito grande, mas dá para guardar aqui tranquilamente uma carteira, um celular, o que vocês acharem necessário. Diferente do Renegade, a Toro traz aqui o travão de freio de estacionamento, não é o botão eletrônico. O botão eletrônico eles restringiram, deixaram lá na gama da Jeep. E a Fiat mantém aqui o travão de estacionamento, que eu acho que até combina mais com esse segmento de picape. Aqui desse lado, piloto automático e limitador de velocidade. E desse lado, os botões onde você vai acessar as várias funções do computador de bordo. O painel de instrumentos é aquele que a gente já conhece das outras versões da Toro. O volante, além do revestimento muito legal de couro, tem essa pegada muito boa. Direção elétrica mega levinha. Olha só, gente, com o carro parado. Tá aqui, ó, ajuste de profundidade e também de altura. Ele não despenca. E traz aqui o ajuste de altura também do banco do motorista. Aqui na porta, todo o acabamento que a gente já conhece das outras versões. Vou passar aqui correndo para vocês, puxador fosco. Esse puxador que também já é a marca da picape, bem diferente, com ajuste elétrico dos espelhos retrovisores, sistema de um toque para todos os vidros, trava das janelas e trava das portas. Traz aqui uma faixa de couro, se você optar pelo revestimento de couro. E o plástico é rígido em todas as versões, com detalhe de acabamento aqui, ó, o preto brilhante, o Black Piano na caixa de alto-falante e mais um porta-garrafas aqui. Como não poderia deixar de ser, toda a picape traz aqui os apoios de mão dos dois lados do veículo. Estou a bordo da Fiat Toro, agora com motor 2.4 Tiger Shark Flex. De cara, já peguei aqui uma estradinha secundária, cheia de curvas, para a gente testar a handler e para a gente testar a suspensão e conforto. A primeira impressão, gente, é que a Toro, com esse novo motor, é um carro muito silencioso e muito macio, extremamente leve. Quem achava a Toro pesadona, com motor 1.8, aqui vai achar ela levinha, levinha. Muito embora eu passei alguns dias com a Toro 1.8 e eu acho que o motor dá conta bem do recado. O nível de consumo não é estrambólico, para o porte do carro é aceitável. Só que agora, com esse motor 2.4, realmente o desempenho é outro. Afinal de contas, são quase 190 cavalos de potência e bastante torque já em baixa rotação. Me chama a atenção, o nível de ruído é baixíssimo, é um carro extremamente confortável. Quando a gente fala em conforto acústico e maciez, você sente o carro deslizando pela pista. A gente deu sorte que essa estrada aqui está com recapeamento novo. Então parece, gente, que o carro está flutuando aqui na pista, na estrada. Muito gostoso mesmo de dirigir a Toro com esse novo motor.
E quando o assunto é suspensão, não tem dúvida, gente. A Toro passa muita segurança na estrada, você entra firme nas curvas, não tem dúvida. Ela conta com suspensão independente, multilink na traseira, MacPherson na dianteira. O sistema de freios é a Tambor na traseira, mas lógico, ele conta com ABS e EBD. Traz também um sistema anticapotamento. E conta também, lógico, com os controles de tração e estabilidade em toda a gama. O caminhão me obrigou a parar aqui na subida, então aproveitei. Já vamos testar o Rio Assist, né? O controle de partida e rampa. Olha, tô aqui esse tempo todinho parada na subida e não tô fazendo nada para segurar o carro. Ele segura sozinho. Show de bola! A gente tá subindo uma serra aqui, uma curva atrás da outra. Pisa, o carro responde. 90% do torque máximo já tá disponível a partir de 2.000 giros. Então, pisou, ele esbanja potência e torque. Subindo a serra em 2.500 giros, o nível de ruído é muito baixo. Ou seja, temos uma picape Toro 2.4 muito disposta, subindo serra e ao mesmo tempo silenciosa. Eu falo muito nos meus vídeos em relação a conforto acústico, porque é uma questão que pessoalmente me agrada muito. Então quando eu encontro um carro silencioso, eu fico elogiando, porque eu não gosto de carro barulhento. Gente, vamos dar uma esticada aqui, subindo a serra, 80 por hora. 5.000 giros, 5.500, 6.000 giros. Quando o giro do motor sobe, aí sim você começa a ouvir. Mas depois que o giro cai, agora eu tô a 3.000 giros, você já deixa de ouvir o barulho do motor. Mesmo a 6.000 giros, eu acho que o nível de ruído é baixo. Essa nova configuração da Toro com motor 2.4 Flex sai acoplado a uma transmissão automática de 9 velocidades. Então fica você aí atento, tá? Esse câmbio aqui não é o de 6 velocidades que sai na versão de entrada com motor 1.8 flex. É o mesmo câmbio utilizado nas versões a diesel. Eles fizeram uma salada, uma misturada, trouxeram esse motor novo 2.4, pegaram o câmbio da versão diesel e a tração é dianteira 4x2. Gente, vou aproveitar e dar uma dica, tá? Que aquela norma, a nova regulamentação que obriga a gente a usar o farol baixo durante o dia em rodovia, voltou a vigorar, tinha sido suspenso e tá valendo de novo. Então fica atento, meu farol aqui já tá aceso. E já que eu estou falando de regulamentação de multa, fica atento, hein? Desde o dia 1º de novembro, as multas tiveram reajuste de preço, gente. Tem multa aí que teve reajuste de 60%, outras de 80%. E a do celular, se o guarda te pegar usando o celular enquanto dirige, a multa aumentou 300%. Então fica atento, tudo isso é questão de segurança. Vou acionar aqui o piloto automático e vou programar para ele acelerar numa velocidade média de 100 km/h. Tá ativo. Aqui ele vai manter 100 km/h, eu não preciso acelerar, vou ficar aqui só no volante. E se precisar, lógico, eu freio. Quando você freia, automaticamente desativa o piloto automático. Eu vou manter aqui, ó, porque é isso que eu quero ver. Quando ele estabiliza em 100 km/h, o contagiros marca apenas 1.500 rotações por minuto. Isso, gente, é muito bom, proporciona uma viagem muito tranquila. Você tá aqui de boa, 100 km/h, que é uma velocidade de cruzeiro ideal para você viajar numa rodovia como essa aqui. E o contagiros, o motor ali girando baixo, ou seja, consumindo menos combustível, poluindo menos e proporcionando uma viagem mais confortável, com baixíssimo nível de ruído e zero de vibração aqui dentro do habitáculo. Para vocês terem uma ideia, gente, a velocidade máxima aqui da picape Toro com esse motor 2.4 Tiger Shark é de 200 km/h. Isso é demais, é muito bom para uma picape média.
Quantas picapes médias por aí tem velocidade máxima de 200 por hora? Acho que nenhuma, só a picape Fiat Toro. Já que eu estou falando de desempenho, não posso esquecer de falar para vocês que o 0 a 100 é feito em apenas 9,6 segundos. Uma média excelente também para esse segmento de picape. De acordo com o computador de bordo, eu estou fazendo uma média de 10 km por litro rodando com gasolina apenas em ciclo rodoviário. Bate certinho com a média divulgada pelo Inmetro. Nota A, de acordo com o Inmetro. A nova Fiat Toro 2.4 Tiger Shark Flex foi o vídeo de hoje. Eu espero que você tenha gostado. Não esquece de curtir, deixa um comentário para mim aqui embaixo. Se você quiser ainda mais informações, assiste os meus vídeos anteriores da Toro. Os vídeos têm sempre o selo Gil Brandão de qualidade. Todos eles têm excelente audiência. Se você é novo por aqui, clica no botão vermelho aqui embaixo e se inscreve. Você, meu assinante fiel, que já conhece o meu trabalho, me segue nas redes sociais. Eu estou no Facebook e estou no Instagram. Os links das redes sociais estão aqui embaixo na descrição do vídeo, junto com a ficha técnica, com a tabela de preços e com a lista de equipamentos. Então, se por acaso eu esquecer de falar alguma coisa que é difícil eu esquecer, mas pode acontecer, a ficha completa de preço e dados técnicos, todos eles aqui embaixo na descrição do vídeo. Você, meu assinante fiel, aquele beijo instalado e até o próximo vídeo.